E aí, Helper, beleza? Professor Denis da Helper Engenharia na área, com mais um desafio para você. Tô sabendo que você foi desafiado de novo, né? Mas dessa vez você fez, né? Você foi lá e tentou resolver. O desafio é o seguinte, ó. Qual é o limite de x² menos 81 sobre x² menos 9? Nós temos as seguintes alternativas. A, 9. B, 18. E C, 13. Eu sei que você é um cara fera, ninja. De fumaça ninja. Você vai fazer algumas coisinhas agora. A primeira é curtir esse vídeo. Segunda, compartilhar com seus colegas. Terceiro, se inscrever nesse canal e ativar as notificações. E a quarta e mais importante, você vai dar um pause agora e tentar resolver essa parada. Então dá um pause nesse vídeo, tenta resolver, que quem sabe você não chega em uma dessas respostas, hein? Por que você não fez a lição de casa? Professora, porque eu tive que sair e não deu tempo. Beleza, voltei. Já imagino que você chegou em uma dessas respostas, vamos ver se vai bater com a minha. Talvez eu acerte, né? Talvez bata com a sua aí, vamos ver? Bom, para eu resolver esse limite, eu vou usar um produto notável, bem conhecido, que é esse aqui, ó. A² menos B² é igual a mais B vezes A menos B. Ô, professor, mas o que tem a ver isso com isso aqui? Bom, você vai fazer o seguinte, olha para isso e vamos pensar o que acontece de lá para cá. Ó, quando eu tenho alguma coisa menos outra coisa, esquece o quadrado por enquanto. Quando eu tenho um número menos outro número, um valor menos outro valor, o que acontece? Isso aqui é igual, tiro a raiz desse número, né? Raiz de A², A. Tiro a raiz desse outro, raiz quadrada de B², B. Fica A mais B vezes A menos B. Então eu tiro a raiz desses caras, fica os dois somando vezes os dois aqui de novo, só que o sinal de negativo fica no cara que está negativo desse lado. Tá? Então, ó, se fosse aqui, ó, por exemplo, 4² menos 5². Isso é igual 4 mais 5 vezes 4 menos 5, né? Raiz disso, 4, raiz desse, 5. Raiz desse, 4, raiz desse, 5. Só que em um deles, o número vai ficar negativo. O próprio número que estava negativo aqui. Tá bom? Lembrando que não precisa ser ao quadrado, tá? Poderia ter deixado assim, ó. 4 menos 5. Eu tenho certeza absoluta que isso é igual raiz de 4 mais raiz de 5 vezes raiz de 4 menos raiz de 5. O professor não entende mais nada. Não estou entendendo mais nada. Não tem raiz nenhuma no de cima e no de baixo tem. O que acontece é o seguinte. Aqui fizeram isso aqui. Montaram essa fórmula para facilitar. Mas a ideia não é que o número tem que estar bonitinho. A ideia é que daqui para cá você tem que tirar a raiz. A raiz de A² dá A. Ok? Igual aqui. Raiz de 4 é 2, eu poderia já ter colocado 2 aqui, certo? Só que eu deixei com raiz, é 2. E raiz de 5? A raiz de 5? Raiz de 5 não tem, vai ter que ser o próprio raiz de 5. Vezes 2 menos raiz de 5. Eu tenho certeza, quanto que dá essa conta? 4 menos 1, menos 5 dá menos 1. Eu tenho certeza absoluta que isso aqui dá menos 1, absoluta, ok? Beleza. Estou explicando isso aqui para mostrar para vocês o que vai ser feito aqui. Vou apagar aqui, vou deixar só o produto notável e vou aplicar esse cara aqui. Vai ficar, ó, limite de x tendendo a 3. Raiz quadrada, estou indo de lá para cá, hein? Raiz quadrada de x² x². Raiz quadrada de 81, 9. Só que um vai ficar positivo e o outro vai ficar negativo. Sobre x² menos 9. Bacana, agora eu posso cortar um com o outro. Vou cortar um com o outro, vai ficar limite de x tendendo a 3 e x² mais 9. Agora é só eu substituir esse 3 aqui. Vai ficar 3² mais 9. Quanto que é 3² 9. 9 mais 9, 18. E aí, cheguei na tua resposta? Vamos ver? Vamos ver se tem alguma alternativa aqui que vai dar certo? Alternativa A, 9, pé. Alternativa C, 3, pé.
Alternativa B, 18. Uau! Deu certo! É isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado desse desafio. Se você tem dificuldade disso aqui, eu vou deixar um link aqui embaixo para você. Você vai falar um pouquinho mais sobre limites, que é muito importante para quem está aprendendo cálculo, tá bom? Se você tem dificuldade, você não sabe fazer isso aqui, é bom tomar cuidado aí, porque isso é fundamental no cálculo. Um grande abraço e te espero no próximo vídeo. Curta e se inscreva no canal. Até a próxima.